Imagine poder reunir em um só lugar aprendizados de viajantes experientes que trabalham e vivem viajando e poder aprender a viver assim? É isso que a Woodpeckers Academy te proporciona. São mais de 70 experts de todo o mundo ensinando tudo o que eles levaram anos para aprender. E você pode começar aprendendo hoje, sem gastar tudo o que eles já gastaram, e começar agora a criar suas habilidades e desenvolver antes mesmo de sair na estrada. São mais de 770 aulas distribuídas em mais de 80 horas de conteúdo que você vai ter acesso. Para além de aprender uma nova habilidade que vai te manter na estrada, começar uma nova aventura sem mesmo começar a viajar e ficar por dentro de tudo que você precisa saber para fazer a melhor viagem da sua vida e receber um certificado ao final de cada curso concluído. Vemos todos os dias exemplos de pessoas que largaram suas rotinas sem sentido para realizar os seus sonhos, aprimorar seus conhecimentos e conectar com novas pessoas. Nossos medos nos impedem de viver os nossos melhores sonhos. O medo é a falta de preparação. Com a Woodpeckers Academy, você vai buscar novas formas de trabalho e conquistar aquele estilo de vida que parecia impossível. Acesse www.woodpeckers.com e prepare-se agora para a Woodpeckers Academy.